Salve rapaziada, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no meu canal. Tô aqui na cidade hoje, Brazuca City Roleplay, cidade RP do Paulinho Louco, rapaziada. Estou aqui hoje como motoqueiro. Não sei, tô aqui como motoqueiro hoje. Agora como que eu não sei. Vamos ver se a gente consegue desenrolar algum RP nessa pegada desse motoqueiro maluco aqui, rapaz. Eita, acidente de trânsito. Tá bem aí, meu parceiro? Cara, atropelou você aí, hein? Denuncia. Polícia morta aqui. Mais polícia morta aqui. Pai, gente morta, hein? Eita, cara ruim da cabeça. Oi, pode comprar um baguncinho ali? Tá escutando, pai? Aham. Uhum. Pode comprar um baguncinha? Os cara tá dropado muito em cima das casas, velho. Posso comprar um baguncinha? Pode, vai lá. Rapaz, quase que toma um tiro. Louco, rapaz. É bala pra todo lado. Esse mundo tá perdido. Olha um policial lá em cima, rapaz. Olha lá o policial lá em cima. Ixi, Maria, em cima da casa lá. Eu, hein? Essa caminhonete está aberta. Opa. Vou levar pra desmanchar uma caminhonete zera. Só que ela é rosinha e vai ficar amarela. Ihu! Fazer dinheiro. Vamos ver o que tem no pó. Yeah. Faz pintura aí. Desce aí. O cinto não sai. Pronto. Foi. Não, já te dei ontem. Salve, gente. Aí, meu parceiro, passei um paninho no seu carro lá embaixo, tu lembra? Ué? Passei um paninho no seu carro lá embaixo, você lembra? Ah, pensei que o bicho tá brilhando, ó, mano. É, rapaz, 5 mil. Como é, mano? Oxe, você acha que fala. O produto tu é passa, barato, é? Tu passa um pano sem eu passei pretinho, limpei tu o carro. Passa o pano sem eu pedir, tu cobra 5 mil, aromatizando, pô. Ué, se pedisse ia ser 10? É isso, homem, vou dar os 3 e a gente tá conversado. 3 e 100. Ah, vou dar uns 3, pô. Que é então isso? Então dá 3, então. Dá aí teu pix, vai. É Zé. Z-E. Tudo minúsculo. Z-E. Só pra comprar um baguncinho ali com a mulher mais tarde. Comer um baguncinho x-tudo. Como é? Escreve aí no chat, pô. Z-E. Pix. Ah, só assim. Z. Ai! Deu certo. Pronto, deu certo aí. Valeu. Ô, cara, aproveita tua... Espera aí pra você dar uma caroninha pra mim. A próxima vez tu pergunta, pô. Pode ser, pode pá. É ali no posto, ali embaixo, ali, uma caroninha, você dá? Deixa eu falar com os caras aqui. Fechou. É que corre, eu mesmo. Vai lá, então. Passa aí. Passa a chave dele. Eu nem sei passar a chave, só guarda lá, pode ir. Tá bom, valeu, obrigado. É nóis. E esse cone na cabeça? A chavinha aí. Eu pedi perder, velho. Eu pedi perder. Vai conseguir dar uma caroninha? Hã? Eu caí pra onde? Pera aí, deixa eu resolver com os caras aqui. 10-4-7-1-7. Ou da Spa. Pai, eu vim perguntar se a gente tá precisando de iSoft. Tô parecendo pateta com esse cone na cabeça aqui. Hã? Vem aí, pô. Ô, meu parceiro, deixa eu no posto de combustível ali embaixo, ali, minha motinha. Conta tá aí, lá. Conta aí. Pô, valeu, satisfação. Era você que tava de ator hoje? Era eu mesmo, cara. Cadê o trator? Fiz negócio na moto. Que moto, isso aqui? Essa moto aí, agora vamos montar um grupo de moto. Quer fazer você parte? Você moscou, viado, que o trator comprava seu. Veja bem, vamos fazer uma par, vamos fazer um grupo de moto. Se você quiser, vai ter um total de 2 pessoas, eu e você. Quanto você pagou naquele trator agora? Fala a verdade. Aquele trator? Não, aquele trator eu fiz negócio com o cara lá de Massachusetts lá mais cedo. Fala a verdade, fala a verdade. É verdade, eu fiz negócio com o cara lá de Massachusetts lá. Para. É, tô brincando não, foi uma verdade mesmo, fiz negócio com ele lá. Arruma ele pra mim lá. Ele tá me devendo. Não tá, não tenho mais não. Para, rapaz. Tô falando sério, não tô nem brincando, olha. É exclusivo? É. Ah, então você tem. Eu não tenho não, mas já foi, já pro pau. Era exclusivo do tratoreiro, aí agora, aí era meu. Aí agora eu fiz negócio com aquele trator lá. Para de mentira, rapaz. É verdade, tô mentindo não, cara, tô falando verdade verdadeira mesmo. Rapaziada, pra quem não sabe, eu tava com um trator mais cedo aí. Agora deixa eu ir lá limpar esse dinheiro. Oh, só eu acho que eu tô parecendo um pateta com esse trem na cabeça. Que isso? Pera ali. Ai, nossa senhora, quase que eu vou pro Beleléu ali. Se o cara me pega ali é só uma, hein? Pelo menos o dinheiro da algema eu tenho que recuperar. Hein? Uma rosa amarela, uma rosa amarela, amarela. Fala, meu parceiro. Salve, gangster aqui novamente. Agora. Que você quer ir lá? Aqui é drink só. Eu não lavo a grana, não. Dá um drink aí, então. Ah, é drinkzinho. Parece que não foi com a minha cara. Eu sou de Massachusetts, cara. Eu sou brabo, eu sou gangster.
Até o andar é descolado. 30 mil, passa a grana pro cara. Cara, se você passar 10 mil a mais aí da BO pra você? Dá. Aqui tem tudo log. E se for gorjeta? Também não posso. Em horário de serviço não posso. Fala esse passaporte aí, ó. Uma boa pra mim. É 211. 2, 1. Vai, vai. Não, não. Ah, é 2, 1, 1. 211. É? Eu mesmo. Aí, deixa eu falar pra você. Fala aí, ô patrão. Se você jogar uma arma na minha mão, eu acabo com a concorrência, hein? Acabo tudo. Mas fica só entre nós aqui. Ninguém precisa. Depois das senhoras, se eu alguém. Joga uma quadrada, cara. Não vai lá agora fazer a festa. Eu vou falar pro meu uma coisa trazer ali que eu tô. Não tenho PT, não. Posso esperar aqui? Vou ligar pra ele, ver se ele tá online aqui, peraí. Liga aí. Alô, meu jovem! A fila, quem é na primeira lá? Aí, de quem que é aquela moto lá? Dos nossos. Será que vocês não querem fazer parte aí do maior, melhor grupo de motoqueiros aí da cidade? Ô, louco, ele meu! Ele tá dormindo. Quer fazer parte? Se vocês quiserem fazer, a gente vai ter um total de 4 pessoas. Eu, você e você. Esse chapéu seu é estiloso, eu gostei. É, pra todo mundo saber que nós somos o maioral. Eu tô falando é disso, meu parceiro. Você viu? É que nem eu tava falando pro seu amigo aí, ó. Se você jogar uma quadrada na meu mão aqui, eu vou lá e acabo com a concorrência. Faço é disso que eu tô falando. Ô, Coringa. Eu também. Fica aqui, por favor. Cara, vocês acreditem se vocês quiserem. Eu nunca peguei uma arma aqui. Eu também não, mas ninguém precisa saber. Deus. Ô, Heratos, puxa ali pra placa ali, ó. Vai jogar uma quadrada aí, cara? Ô, calma aí que eu vou tentar ligar pra ele. Arruma é aí, bom você jogar, porque se a concorrência jogar, fica feio pra vocês. Só aí tô trabalhando. Aí nós faz a... Uma a bagaceira amarelo, toda. Uma rosa, mano. Deixa eu ver se ele tá acordado aqui, peraí. Vê aí, por gentileza, tô esperando, tá? Fora de área. Você não tem outro, não? Não, só tenho, só pego com ele, só que é minha parceria. Ah, mas ele não tá aí vai ficar dependendo? Eu pego, me dá o dinheiro que eu vou lá pegar. Que é isso aqui é foda. Pra estar de serviço, fazer a rotinha. Anota meu número aí. Mas... Serviço. Ô, Renato, você tá na vez, né? Seu ele número. Pode, hã? 529, 590. Tá na vez, não tá? Que? Dos drinks? Pode ficar aqui, pô. Então, você cola aqui, ó. Fica perto da placa. Pra nós arrumar certinho. Aí vai dar a placa, tá ligado? Aham. 529. Ah, que da hora. É, eu quero ficar preso. Qual que é o nome? 529, 590. Né? Qual que é o nome? Matheus. É o índio, não é? Isso, meu patrão. É isso. Quero juntar 2 milhões pra eu poder comprar... A chegou aí? Lá. Show. Olha, valeu. Gangster, né? É. É o Zé. Falou, Zé. É o Zé aqui, Zé Priquita. É nóis, Zé. Ixi Maria, rapaz. Lá vem meu dinheirinho, agora eu tô com a grana no bolso, no banco, não tem risco de perder, fácil. Nossa! Que isso, quase soquei a moto no cara da frente. Nossa! De novo esses dois. Rapaziada, aqui é um motoqueiro maluco, hein? Tem ouro, vi essa avenida de novo. Calma. Nossa senhora. Tá movimentado esse trem. Tá doido, é? Cassino. Tá batendo aqui pra rua. Ih, cara, tá tretando. Cara, tão tretando. Olha o tanto de carro saindo pra treta. Ih, ali. Cara, é nem saber, rapaz. Olha o outro. E aí, maluco? Fala, doido. Bom igual o bombão? Ah, igual o chocolatinho. Bora descolar uma grana aí. Não tem, não sei qual. Também não. Olha só, polícia, esse cara de bike roubou meu celular ali, ó. Tá cheio da graça, né, irmão? Tô brincando, cara. Tá tudo sob controle. Tá precisando de alguma coisa aí, mano? Dinheiro. Quanto? Sei lá. Você é novo? Entra aí, bora dar um rolê. Cheguei, cara. Agora. Calma aí, tem um parceiro. Vai lá, seu parceiro. Tchau, obrigado. Polícia parada ali. O cara vai pegar o carro da polícia. Lá. Uma rosa amarela. E aí? Meu parceiro, bom igual bombom? Bom, igual um. Coisa boa, beleza. Você é pronto aí? Não, nada. Pera aí. Tá procurando o cara de bike, é? Isso, uma bike laranja. Subiu aí em cima, lá pra cima, lá, ó. Nessa rua reta aqui. Pra trás. Ah, os bicicletaeiros tá louco. Bicicleteiro. Hã? E aí? Ele não. Esse 20 aí não vai. Ai, acidente de trânsito. Vai pagar conserto minha moto. Maria, rapaz, essa rua da avenida aqui hoje tá parada, hein? Essa avenida tá parada. Rapaziada, vamos fazer o seguinte. Pra esse vídeo não ficar aquele vídeo muito grande,
vou finalizar por aqui, fechou? Vocês deixem seu like, se inscreve no canal, compartilha para seu amigo que assistir também, fechou? Valeu, falou, fui, tamo junto!